Olha o pôr do sol aqui lindo. Mais tarde, bem melhor de ver. Lavoura. Era, né? Uma lavoura de milho. Bora! Espera! Espera eu, rapaz! Ela gosta de ir muito na frente. Mas se eu mudo a direção, ela me segue. Isso mostra que eu tenho liderança sobre ela. E outra também é um caminho que ela faz sempre. Então ela conhece. Quando eu vou para um caminho que ela não conhece, ela me espera sempre. Vamos, vamos? Vem, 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 vem. Mora! Ó, ela viu que eu tô virando, ela já volta. E muita gente pergunta como ensinar o cachorro a andar de bicicleta. É simples. É só ensinar você a andar de coleira. Aí depois ele vai ver que a bicicleta. Primeiro você vai apresentar a bicicleta pra ele, mandar e tal, ele vai ter algum receio. Vamos, vamos. Na hora que ele perceber que a bicicleta. Na hora que ele perceber que a bicicleta é legal também, igual passear de a pé. Vai aprender a virar. Acompanhar você, vixe, é só você ter os mesmos cuidados na hora de ensinar a não puxar, a não ir na sua frente, andando na coleira, igual aqui, ela vai na minha frente porque ela tá solta, mas quando tá na coleira, ela não vai na minha frente não, ela não pode, né, Amora? Mais pra frente eu vou mostrar vídeos de como ensinar na coleira. Vem, vem. Agora eles estão na coleira aqui na bicicleta. Estamos voltando pra casa. Turizada ali de bola. Vamos chegar no asfalto. Tem muito cachorro, né? Na rua, infelizmente. Eu vou até pausar a filmagem aqui para passar isso, por isso que eu segurar ela. Não porque ela avança, e sim porque eu usei muito perto e é meio perigoso. Vou tentar. Fiquei meio com medo dela puxar, mas é assim, você vê, tem uns quatro cachorros ali
Tem mais uns 5 ali na minha frente. É assim, ó. Passei os cachorros de novo ali. Quando você tá com bicicleta, você tem que ter cuidado, né? Assim. Tá mais tranquilo, ó. Embalado. Sabe, nega? Santo. O pé. Acabou acostumando, né? Uma água agora bastante, se refrescar. Até o próximo passeio. Aqui, você acha que tá cansado? Vou brincar de viajinha com ela. Ainda por um bom tempo. Ela tem pique. Né, amor? Deixa eu ver o botão. Uma hora, vem, vem. Aqui, ó. Olha a corjinha que ela gosta de brincar. Sempre um mordedouro pra ela. Ó, vou jogar pra ela pegar. Senta. Deita. Senta. Deita. Deita. Senta. Deita. Isso. Agora, fica. Vou ter que comprar um tripé pra fazer esses vídeos. Pra a câmera não ficar balançando. Tá? Não? Agora tá. Senta, senta, fica, fica, senta, fica, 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 olha lá. Vamos entrar. Vem. Alça. É isso aí, pessoal. Desculpa a chapalhação da câmera aí. Mas é por enquanto o que a gente tem aqui. Não sei buscar no meu. Né? Aí, já tá bebendo água.